Nos filmes e OVAs de Dragon Ball Z, a gente vê o Goku agindo totalmente diferente da forma que a gente vê ele agindo tanto no mangá quanto no anime. Principalmente na parte que ele detona com seus inimigos sem dar ao menos uma segunda chance, assim como ele fez com Piccolo, assim como ele fez com Vegeta e outros personagens, outros inimigos que ele enfrentou no decorrer da história de Dragon Ball, fazendo o Goku ficar muito parecido, ou melhor, idêntico à sua forma criança de Dragon Ball clássico. Mas a pergunta que não quer calar é a seguinte: você sabe por que que isso acontece? Por que Goku age dessa maneira, muito parecido com o Goku de Dragon Ball clássico, nos filmes de Dragon Ball Z? Bom, é sobre isso que eu vou falar aqui nesse vídeo hoje. Então, já eleve o seu Ki e se prepara, que o Super Kamehameha já vai começar. Salve galera, aqui é o Rafael, sejam todos bem-vindos ao canal. E se você já curtiu o tema, já vai deixando o seu super caminhão no like para dar aquela moral e não esqueça de se inscrever no canal e também ativar as notificações para ficar por dentro de vídeos de notícias, análises, curiosidades, opinião e muito mais que envolve todo o universo Dragon Ball. Também já vai deixando aqui embaixo nos comentários o que que você pensa sobre o assunto desse vídeo aqui de hoje. O que que você acha que Goku age tão impiedosamente contra os seus adversários em filmes e OVAs? Deixa aqui embaixo nos comentários a sua opinião. Bom, galera, vamos lá. Primeiramente, para quem assistiu ou não se lembra, ou para quem ainda não assistiu aos filmes de Dragon Ball Z em específico, por que que o Goku é tão diferente assim, né? Por que que eu acho o Goku diferente dos filmes relacionados ao anime e ao mangá? Muito simples, galera, porque nos filmes o Goku acaba tendo que eliminar, né? Acaba eliminando todos os seus arqui-inimigos, todos os seus vilões que assim ele enfrenta. Como, por exemplo, lá o Thales, né? O Thales que ele enfrentou lá naquele filme da Árvore Sagrada, e no final ele usou um Genkidama para matar o Thales, literalmente de uma vez por todas. Assim como ele fez com o Cooler, dando um Kamehameha que levou o Cooler até o Sol, assim como ele fez com o Super Android 13, que ele estava transformado em Super Saiyajin e absorveu uma Genkidama, e assim deu um soco para arrebentar ali, né, e atravessar o peito do Android 13, assim como ele também fez com o Broly, dando um socaço no Broly para matar o Broly de uma vez por todas, e assim também como ele fez com o Rinnegan naquele filme sensacional, naquele filme épico chamado O Golpe do Dragão. Mas enfim, por que que ele faz isso, galera? Bom, na minha opinião, o Goku acaba tendo que fazer isso porque por causa do tempo da trama, né? A gente sabe que o filme é muito, geralmente são muito curtos, né? Tanto filmes quanto os OVAs, tem no máximo ali uma hora e pouquinho, 1h10, 1h20, enfim. Isso acaba fazendo com que o Goku aja de maneira totalmente diferente do que ele age em Dragon Ball Z anime e mangá, fazendo o Goku ficar muito parecido, né, da forma de agir ali, né, com o Goku de Dragon Ball clássico, né? Que não tinha, com ele não tinha papo, com ele não tinha enrolação. Ele acabava com o inimigo e pronto. Se o cara fosse inimigo dele, se eu pusesse no caminho dele, ainda mais se estivesse fazendo coisa errada, ele detonava o cara de uma vez por todas. E também, assim, muito parecido com o Gogeta, quando ele apareceu naquele filme que tá aqui atrás de mim aqui, né? Aquele filme que ele lutou contra o Janemba. O Gogeta apareceu, surgiu ali, acabou com o Janemba e pronto, sem brincar. Justamente por causa do limite de tempo que se tem nos filmes e também em OVAs. Outra coisa também que é muito importante a gente entender o seguinte: é que os filmes de Dragon Ball Z não tinha esse planejamento que tem hoje em dia, né? Que tem, como por exemplo, o filme da Batalha dos Deuses, o filme de Dragon Ball Z Renascimento de Frieza, assim como o Dragon Ball Super Broly e assim também como o Dragon Ball Super Super Hero. Por que que eu tô falando isso? Porque esses filmes, eles são focados em continuação, né? Em continuidade. A gente teve a Batalha dos Deuses e o Goku não derrotou o Bills, o Goku não matou o Bills naquele filme, deixando para ter um próximo filme, né, uma próxima história envolvendo o Bills, tanto o Bills quanto também o Whis. No filme seguinte, que foi Dragon Ball Super Broly, a mesmíssima coisa, o Goku não matou o Broly, não quis matar o Broly assim como ele fez lá em Dragon Ball Z. Ele deixou o Broly vivo para o Broly se juntar ali, né, à equipe dos Guerreiros Z. E no filme Dragon Ball Super Super Hero, a gente teve ali um mais focado no Gohan e no Piccolo para derrotar ali o Cell Max, mas você percebe que a história desse filme, ela se encaixa com a história que estava acontecendo no mangá. Acabou até que ela está sendo relançada agora no mangá, sendo adaptada no mangá, porque essa história foi feita para isso, para ter continuidade, para ela encaixar com a história canon de Dragon Ball. Só que os filmes antigos não tinha esse planejamento, como eu falei aqui agora, como citei agora. Então por isso a gente não viu o Goku dando semente para o adversário, a gente não viu o Goku tentando convencer o adversário
do que ele estava fazendo era errado. A gente não viu o Goku querendo deixar o adversário vivo para lutar com ele posteriormente. Então isso não aconteceu nos filmes justamente porque naquele tempo o filme era feito, fez sucesso, tinha uma segunda, tinha uma continuação. Assim como aconteceu com Cooly, assim como aconteceu com Broly também. Não fez muito sucesso, o filme não tinha continuação, ou eles achavam que o filme não precisava de uma continuação, ou eles não tinham uma história para contar, eles acabavam com o personagem ali. Mas mesmo nesses filmes que tinham continuação, você via um desfecho. Você via o Goku matando ali o personagem, e depois, se tivesse uma continuação, eles inventavam alguma coisa para que aquele personagem, né, que foi muito querido no filme anterior, pudesse retornar, né, no filme em sequência. E isso aconteceu, como disse aqui agora, com Cooly e também com o Broly. Então, por isso, galera, que nos filmes o Goku acaba tendo que matar os personagens, justamente por causa do planejamento e muito também por causa do tempo. Porque não é uma saga, não é igual acontece no anime, igual acontece no mangá também. Ele tem que ter um desfecho. O pessoal quer ver um final ali, né? Quer ver um desfecho final. E esse desfecho, é claro, é o Goku detonando com o adversário, com o inimigo. É claro, porque não tem como, como eu citei aqui agora, não tem como ele deixar o inimigo vivo para posteriormente ter uma continuação. Até porque não se tinha planejamento e muito menos ideia se aquele filme faria ou não sucesso relacionado aos fãs de Dragon Ball na época. Fazendo o Goku ficar muito mais parecido com o Goku de Dragon Ball clássico e principalmente com o Kakaroto, que o Vegeta tanto fala, né? Agindo como um Saiyajin mais raiz do que um Goku, né? Dos animes e também do mangá. Mas é claro que essa é só a minha opinião. Agora eu quero saber de vocês. Deixa aqui embaixo nos comentários o que você pensa sobre esse assunto. Você acha que Goku age dessa forma pelo que eu falei aqui no vídeo? Ou você pensa diferente? Deixa aqui embaixo nos comentários a sua opinião. Muito obrigado por me acompanhar até o final desse vídeo. Eu fico por aqui. E para vocês, um Kamehameha!